Então, hoje eu vou gravar mais um vlog pra vocês. Eu estou aqui de cara lavada, porque agora eu vou modelar meu cabelo. E esse vlog de hoje eu espero que seja bem legal, porque eu vou pro encontrinho da Juliana Mota. Vai ser aqui na nossa cidade, no shopping São Gonçalo. Então eu resolvi gravar esse vlog, né, pra vocês. Espero que seja um evento bem legal, porque não é muito comum ver encontros de blogueira aqui na nossa cidade. Então vai ser basicamente isso. Agora eu vou modelar meu cabelo com um modelador de caixa, vocês estão acostumados a ver. Eu já gravei vídeo aqui no canal e depois eu continuo gravando pra vocês, tá bom? Bom, gente, voltei aqui no vlog. Como vocês estão vendo, eu tô terminando de me maquiar. Terminando aqui, eu vou me ajeitar, botar o sapato e daqui a pouco eu vou lá pro encontro. Modelei meu cabelo, né? Que eu falei com vocês no começo. E é isso, eu tô um pouquinho atrasada, como sempre, né? Mas eu vou terminar, vou usar o meu batom, o Ballet da Dallas, né? Que eu tô usando, vocês sabem que eu adoro, que é esse vermelho lindo. E é isso. Quando voltar lá no vlog, eu volto a falar com vocês. O Thiago tá aqui comigo, né, amor? Oi. E é basicamente isso, depois eu volto pra falar com vocês. Beijo! Bom, gente, voltando aqui ao vlog, chegamos aqui no Shopping São Gonçalo. Agora nós vamos subir escada rolante pra ir lá pro Salão Perfume Carioca, essa escada aqui, pro encontrinho da Ju. Peraí, vamos cuidar pra não cair na escada rolante, né? Foi. Subimos a escada rolante e agora nós vamos lá pro encontrinho da Ju. Não sei como que tá lá, quando chegar vai ser surpresa, né, Mayara? Ansiosa? Muito. Estamos ansiosas pra encontrar com a Ju, eu também já tô com saudade, faz tempo que a gente não se encontra. E é isso, chegando lá eu gravo um pouquinho mais pra vocês. É isso. Hoje eu cheguei aqui no encontrinho da Ju, encontrei com várias meninas legais, várias leitoras. Gente, dá um tchauzinho aí no vlog, olha lá. Olha só. Oi, gente, tudo bom? Eu vim aqui terminar esse vlog, né? Como vocês viram, o encontro da Ju bombou.
Deu bastante meninas, muitas meninas que seguem a Ju e que me seguem também no blog. Eu fiquei super feliz porque pediram pra tirar foto, beijo, abraço. E eu gostei bastante. Eu queria também dar os parabéns, né, a Juliana pelo esse encontro aqui na nossa cidade, São Gonçalo, que bombou, foi super legal. Várias meninas, muito brinde, muitas coisas legais pra vocês. Bom, meninas, eu tô falando agora aqui da casa do Thiago, né, o meu namorado, porque eu tenho agora uma maquiagem pra fazer. E depois daqui eu vou pra casa. E foi basicamente isso. Eu espero muito. Gente, quem tá segurando a câmera é minha cunhadinha. Então, se vocês verem bem tremidinha assim, é ela, Micaline. Dá um sorrisinho. Peraí. Aqui, ó. Ela que tá filmando. Ó. Vai lá. Tripé. Tripé de gente. Foi. Então foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Se você gostou, não esqueça de clicar em gostei pra mim. Se inscrever aqui no canal. Comente, compartilha, fique à vontade. Um beijo. Agora vamos ficar com um beijo da Aline. Vai, Aline. Vem. Beijo. Beijo e até o próximo vlog. Tchau, tchau.